que é a importância deste prémio para a sua carreira? Este prémio é muito importante para o reconhecimento do trabalho que estamos a fazer. É um trabalho em equipa, portanto, eu acho que é muito importante para nós, para nos dar força para continuar, porque é um trabalho multidisciplinar, portanto, não é um prémio para mim, é um prémio para toda a nossa equipa, em que, no fundo, trabalhamos biólogos e muitos médicos, muitas especialidades que estão envolvidas, desde os oncologistas, cirurgiões, imagiologistas, radiologistas, da radioterapia, os físicos, os enfermeiros, os auxiliares, toda a gente que está a nos ajudar a levar este projeto para a frente. Portanto, é um prémio que eu penso que ajuda nos a sentir-nos reconhecidos e a ter mais força para continuar o projeto. Isto vai ter muita importância para manter a investigação em medicina clínica? Sim, penso. Sendo a professora uma bióloga. Sim, sim, sou uma bióloga que, no fundo, acho que pus os meus conhecimentos que tinha em prol deste projeto mais aplicado aos doentes e que gostaríamos de um dia poder realmente ajudar os doentes a encontrar um melhor tratamento e ajudar os médicos a descobrir esse melhor tratamento para esses doentes.